O Roblox lançou uma aura de graça e com muitas cópias. Esse daqui é o mapa para tá pegando essa aura. E bom, entramos aqui no mapa. E como você já deve ter percebido, a aura está bem aqui no canto direito. E clicando nela, a gente vai ter acesso às missões que a gente precisa fazer para a gente estar tá ganhando a aura. E basicamente, a gente precisa estar tá jogando três mapas. E relaxa, que as missões que você tem que fazer são bem simples, tá? Cara, se você gosta de filmes de cinema, anime, desenho e ainda não baixou o cine, você está literalmente parado no tempo. Você Consegue estar assistindo filmes que acabaram de lançar no cinema? Sim, é isso mesmo. Hoje em dia, a Yosine é uma das melhores plataformas nesse ramo. E lá eu também assisto meus animes preferidos, como One Piece, Kimetsu no Yaiba e Jujutsu Kaisen. E o principal, lá tem muitos canais gratuitos. Sim, cara, não tem coisa melhor, né? E o melhor de tudo, eu vou deixar o link na descrição para você estar baixando. E o primeiro mapa que a gente tá aqui nele, a gente precisa estar tá pegando seis bolas pelo mapa e tá jogando quatro partidas de 1v1. Então vamos lá. A jogar essas partidas, mano. E aqui embaixo que fica as partidas 1v1. E já tem um cara que tá jogando bem ali. Hoje aposta aproveitando o tempo e tá fazendo outra missão. Que tá pegando essas bolas aqui pelo mapa. Olha só, essa bola verde aqui de tênis. E pegamos aqui a primeira bola. E tem uma contagem aqui no canto direito. Eu já tô vendo a próxima bola que tá bem aqui na frente. Pronto, pegamos ela. E bom, nessa missão eu vou estar tá acelerando o vídeo para não ficar muito chato pra vocês. Porque ninguém vai aguentar. Eu andando pelo mapa inteiro, mostrando a localização das bolas para vocês. E por isso eu vou estar tá acelerando o Vídeo pra vocês saberem onde fica as bolas bem mais rápido. E aqui está a última bola de tênis. E pronto. Boa, pegamos aí as seis bolas e vamos ver. Já completamos aqui a primeira missão. Olha só. Já deu um chequezinho aqui. E agora eu preciso estar tá jogando quatro partidas de 1v1. Eu vou estar tá dando um reset para mim, tá voltando aqui pro começo, né? Pra mim não perder muito tempo. E tem dois malucos brigando aqui, cara. Olha só. Não sei o que, criança, sai calvo, mano. E realmente o cara é calvo. Olha só a cabeça desse maluco aqui, doido. Ah, sai daí sete aninho e mano as ideias dos cara tá brigando bem aqui nesse negócio e olha só o que ele acabou de falar aqui, doido nem vou estar falando aqui no vídeo e olha só mano o calvo falou que é o meu fã cara como assim doido e mano como assim todo mundo me reconheceu caraca doido muito famoso aqui no Roblox, cara, e já vou mandar um salve pra toda essa galera aqui, mano. E como aqui tá cheio de gente, mano, eu vou estar tá trocando de servidor, porque eu não vou ficar esperando isso daqui, não, cara. Eu vou estar tá entrando no servidor que ele tá com pouca pessoa. Olha só, aqui tem duas pessoas só. E eu vou estar tá simplesmente entrando nesse servidor porque vai ter menos pessoas. E tenho certeza que ninguém vai estar tá jogando o 1v1. E aqui tem uma quadra toda livre pra mim. E agora eu consigo estar tá fazendo essa missão muito mais fácil. Aí eu tô jogando contra essa inteligência artificial. E o que eu preciso fazer é simplesmente tá deixando ela ganhar. Pra mim tá ganhando esse jogo mais fácil. Mas olha só, já tá chegando gente aqui, doido. Terminamos a primeira partida e eu vou estar tá jogando mais três. Eu tô aqui na minha última partida e ela acabou de acabar. E apareceu aqui uma missão completada. E já deu aqui dois cheques na primeira missão do primeiro mapa. E agora eu vou estar tá passando pro próximo mapa. E o próximo mapa eu consigo estar tá entrando diretamente aqui nesse jogo. Olha só, ao Adventure. Eu vou estar tá entrando nele aqui agora atravessando esse portal. Cheguei aqui no mapa. A missão dele e você. Você tem que jogar 3 partidas 2v2 e chegar a 15 pontos na prática de parede. Vamos ver onde que fica essas partidas 2v2. E a quadra 2v2 é essa daqui da direita. E agora tá rolando uma partida. Eu não vou esperar essa partida acabar, já vou estar tá fazendo a próxima missão. Então você tem que estar tá fazendo 15 pontos na prática de parede. É prática de parede, fica bem aqui desse lado. E vamos começar. Eu preciso apenas estar tá fazendo 15 pontos. Isso aqui não tem muito segredo. Você apenas tem que estar tá rebatendo bolas. E eu já completei os 15 pontos. Mas agora eu vou estar tá perdendo. Finalizamos essa missão. Já deu um chequezinho bem aqui. E agora eu só preciso estar tá jogando três partidas. E só preciso ver se liberou, né? Porque aquele cara estava jogando lá. E aparentemente é outra pessoa que tá jogando agora. Eu fiquei um tempinho esperando a menina acabar aqui a partida dela. E agora começou uma nova partida. E aqui pode quatro pessoas estar tá jogando. E isso é uma coisa boa, porque muitas pessoas podem estar tá jogando. E entrou aqui comigo três inteligências artificial. Eu simplesmente vou estar tá deixando eles ganhar. Porque eu quero terminar isso logo. Olha só, eu não preciso ficar rebatendo a bola. E bom, acabou aqui a primeira partida. E agora falta mais duas partidas. Eu vou terminar elas aqui. E pronto, eu terminei aqui a última partida. Já deu aqui dois cheques. E agora eu tenho que estar tá passando pro último mapa. E ele tá bem aqui, mano. Wimble Mundo. Vamos tá atravessando esse portal. Eu acredito que aqui nesse mapa é a missão mais de boa que tem. Porque você precisa cortar dois gramados e ganhar um total de 50 moedas. E vamos estar tá completando essa missão é agora. E eu preciso estar tá vindo aqui no gramado dos campeões. Olha só, aqui vai ter umas grama E eu preciso estar tá Pegando um carrinho. Olha só, eu peguei aqui meu cortador de grama. E simplesmente eu tenho que estar tá cortando todo esse mato aqui, doido. Olha só, eu preciso estar tá cortando todo esse campo. E, mano, para mim essa é a melhor missão. Porque isso é um pouco satisfatório. E comentem se você também acha isso satisfatório. Tá cortando essas gramas. E pronto, depois que eu fiz isso, eu tenho que estar tá trocando de máquina e tá pegando essa máquina de pintura. Tenho que estar tá passando o mouse nessas marcações azul. Olha só, eu preciso estar tá pintando todas essas áreas azul, mano. E assim eu vou estar tá fazendo a marcação do campo. E pronto, eu fiz aqui o meu primeiro campo. E agora eu tenho que estar tá cortando a grama aqui desse lado direito. E pronto, eu fiz aqui a segunda quadra. Eu já completei aqui a missão. Olha só, eu completei tudo aqui. E basicamente agora eu preciso estar tá reivindicando o GC. E pronto, olha só, baixou aqui a prompt para mim tá pegando essa aura muito top, mano. E pronto, a gente conseguiu pegar aí essa aura por zero robux. E quando você faz as duas quadras, automaticamente você ganha essas 50 moedas. E é basicamente isso. Eu vou tá mostrando para vocês ela lá no meu inventário. E além do mais, eu consegui ganhar um item aqui, doido. Olha só. Eu peguei aqui esse item. Se eu não me engano, esse item foi lá do AO Adventure. Eu ganhei por ter jogado aquelas partidas. E aqui está a aura, mano. Essa aura aqui tá muito top. Olha só. Ela é uma aura azul bem bonita. Então, esse foi o vídeo. Fui.